Vamos ver o que rolou entre Bahia e Palmeiras no estádio de Pituaçu. Solta aí. Um adversário que joga pelo tudo ou nada. Palmeiras figura constante na zona de rebaixamento. Um time desesperado. Mesmo sabendo disso tudo, o Bahia deu espaço para a equipe paulista. Marcação recuada e o Alviverde se aproximava da área. Recebe falta. E nesse quesito, Marcos Assunção é um perigo. Atrás, Marcelo Lomba segurou. Na frente, ninguém consegue finalizar. O primeiro chute direcionado ao gol foi esse aí de Neto, lá longe. Já o Palmeiras, que também não tinha tido grandes chances, sabe que a margem de erro é mínima. Quando o Barcos consegue acertar o cruzamento, Betinho não desperdiça. 1 a 0. O tricolor segue sem criatividade, são inúmeros passes errados. O goleiro Bruno veio aparecer na cobrança de falta de Neto. O chute de Kleberson não deu para levar preocupação. Foi uma bobeira ali, uma bola lançada ali, o jogador sobrou. Não pode acontecer, não pode lamentar também, temos que melhorar. Tem que arriscar um pouco mais para que a gente possa virar o jogo. Volta com Lulinha no lugar de Zé Roberto, melhorou a ofensividade. O Bahia chegou na área com mais facilidade, com mais perigo, só que ainda pecava na finalização. Para tentar melhorar, vem Cláudio Pitbull. Apareceu cobrando falta rasteira, que ficou com Bruno. O jogo palmeirense é para tentar segurar o resultado e arriscar o contra-ataque. Barcos ainda teve nova oportunidade de cara, perdeu. O Bahia mesmo com mais um atacante, já que Rafael também entrou, continuou sem levar perigo, saiu com a derrota. É, hoje infelizmente não deu certo, a gente não estava no dia, tentou de todos os jeitos aí, mas a defesa dele estava bem armada. É difícil, principalmente para um adversário que está atrás da gente, mas acho que a gente ainda tem uma gordura e a gente vai fazer isso aí por valer nos próximos jogos.